Bem, segue na Série C do Brasileiro. Os gols só saíram no segundo tempo. Vavá abre o placar com este gol. Logo depois, Carlinhos Bala cobra mal e perde um pênalti. O goleiro Cristiano é expulso e o CRB improvisa com o meio-campista Roberto Lopes no gol. São dois jogadores a mais em campo e Vavá aproveita a vantagem e chuta de fora da área. Gustavo Papa faz o terceiro. E Marcos Goiano, o quarto. Fortaleza livre do rebaixamento. 4, CRB 0.